Alô, galera, eu sou o Pretinho da Serrinha e no mês de fevereiro eu estarei aqui na Batucada Bramos, websérie que mistura bate-papo e muita música boa. A estreia será no dia 6 de fevereiro e novas edições estarão no ar sempre às terças e quintas. Se liga no canal da Bramos no YouTube.